estamos no centro de Garanhuns, uma reforma aqui nessa praça. Aqui é o centro da cidade aqui em Garanhuns. Querendo chover, ó, tem que estar nublado aqui. Querendo não, vai chover. Nublado aqui, ó. É do outro lado aí. É lá do outro lado. Tá subiscando. Por aqui, filmar os caminhões da prefeitura que estão aí. Estacionado aqui, ó. Prefeitura de Garanhuns aqui, ó. Vamos filmar do outro lado. Quatro caminhão aí, ó. Prefeito dispôs quatro caminhões aí para mostrar pro pessoal. Dois caçambas. A prefeitura de Garanhuns aí, para quem não conhece. Loja Magazine Luiza. Olha a praça aqui, ó. Prefeitura de Garanhuns, ali na frente tem a igreja de Santo Antônio. Muito bonita essa igreja de Santo Antônio aqui em Garanhuns. Tá fechada. Lojas americanas aí na frente. Olha os americanos aqui, ó. Doce, doce, doce. Olha a ursinha aí. Que coisa mais sopa do mundo. Olha aqui, ovo de Páscoa. Tem demais. Vai pagar, é. Chega chocolate no carioca. Vai, bombom. Já vai passar no caixa, né? Levando duas. Ó, que legal aqui, ó. Show de bola.
R$19, R$19,99 aqui. Muita coisa na promoção que tá ali. Isso é na loja americana, gente. Tô indo agora, viu? Sofia ali do lado. Pode ser, pode ser. Os prédios antigos aqui, eu sinto já nisso. Aquela casa ali. Muito bonita.